Alô, amigos do canal Muniz Edi Podcast. Eu estou aqui no Patrimônio Ecológico de Santo Antônio de Pádua, denominado Cachoeira dos Macacos. Olha só que beleza. É um local um tanto quanto de difícil acesso, mas é um espetáculo da natureza que, infelizmente, muitos paduanos ainda não conhecem. Se você conhece alguém que já veio aqui, algum guia, peça para vir, porque você vai estar contemplando aí uma das maravilhas, uma das belezas do município de Santo Antônio de Pádua. Um grande abraço.